É isso mesmo, nós encontramos numa rua aqui de Maringá esse cidadão, lembra dele? Do Daniel Orivaldo da Silva. Ele é morador aqui em Maringá, nós encontramos ele na rua. Inclusive, eu dei R$5 para ele. É isso mesmo, Daniel? Alimentar e largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Eu sobrevivo assim por modo de trazer as maldições dos próprios que se merecem pensar o próprio mal para ele. Eu não peço fazer maldade com ninguém, é por uns sentidos, para se trazer na mão, não se desejar a mim, se pensar mal de mim. O certo é se dizer, se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Cadê os R$5 que eu dei para você, Daniel? Mostra para o pessoal aí, ó. Cincão. O que você vai fazer com esses R$5 aí? Comprar alimento. Alimento. É, ué. Ô, Daniel, você é o Galo Cego. O apelido seu é Galo Cego. Você lembra de uma reportagem que eu fiz com você na delegacia há 2 anos atrás ou não? Faz tempo. Faz tempo, né? É, ué. Você lembra o que você fez na época ou não? Não, por causa de ser à toa e ser acusado por os pensamentos que se falam as perguntas erradas. Você tá com uma pedra num carro e quase acertou uma criança. Mas não tinha nada acontecido. Se tivesse acontecido, então eu não se mereço isso. Se tem que se fazer, tem que se fazer com a própria pessoa que se merece isso. Não com a vida inocente. Mais de 1 milhão de pessoas acessaram a reportagem que você dizia ter um corpo escultural, um corpo bonito e a cobra também. O que era aquilo lá da cobra? Isso aí é pro caso desnobre, ser desenrugado, ficar em minhas peças. Aí eu fico assim em buraco pra se trazer a verdade. A cobra continua enrugando a sua pele ainda? Não, nada a ver, irmão. Isso aí é por sofrimento, que eu não se tenho vergonha na cara de se tratar de mim, se comprar alimento. Mas que é isso, rapaz? Que você fala? Realmente, porque eu não posso ser ameaçado. Eduardo Santos, um abraço pra você. Vida pro resto da sua vida. Maica Nano Paudado, eu nunca te amo. Eu te alugo pra trazer a verdade para a mão.